Vamos então fazer o segredo do canguru perneta. Como? The Secret of the Kangaroo Perneta. Que isso, gente? O canguru perneta ladeira abaixo. Tá despencando. Só descer, né, dona Branca? Daqui a pouco tá no subsolo do pré-sal. Cuidado com o Zé Cagada, hein? The Secret of the Kangaroo Perneta.